Me fala uma coisa, você tem desejo de vir morar aqui na Grande Florianópolis, mas não sabe como se programar, como se planejar, o que fazer para com que isso aconteça? Se você tem esse desejo, pode ficar aqui nesse vídeo que eu vou dar 10 dicas de como você fazer com que isso aconteça. E aí, família, tudo bem com você? Se você não me conhece, muito prazer. O meu nome é Miriam. Eu e a minha família viemos do interior de São Paulo para morarmos aqui, na Grande Florianópolis. Nós moramos um tempo em São José e atualmente nós estamos morando na cidade de Biguaçu. E se você já me conhece, já faz parte dessa família, já faz parte desse canal, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo novamente a mais um vídeo. Confesso que eu estava morrendo de saudade de fazer esses vídeos para vocês, tá bom? Olha, nós demos uma paradinha, uma pausa, tanto aqui no canal, eu também no meu Instagram pessoal. Semana passada, na verdade, eu já respondi algumas pessoas, estou voltando, estou um pouco mais atarefada, graças a Deus, com um outro Instagram que nós criamos. Nós estamos empreendendo aqui, sim, vou contar essa novidade para vocês. Estamos trabalhando com balas caramelizadas. Inclusive, se você é daqui da Grande Florianópolis, nós atendemos toda a Grande Florianópolis. Sabe aquela bala maravilhosa, aquele gostinho de infância, que ela é banhada no caramelo? Sim, nós estamos diversificando os sabores. Vou deixar aqui o Instagram, se você tem esse desejo de provar e, querendo ou não, virar uma caramelada, com certeza isso vai acontecer. É só me chamar aqui, no caso no Instagram, que eu vou deixar aqui. Sem mais propagandas da pessoa aqui, vamos lá para o que realmente interessa nesse vídeo. Eu vou dar 10 dicas para você se planejar, tá? Se programar para realizar esse seu desejo de vir morar aqui na Grande Florianópolis. Bora lá para a primeira dica? Primeira dica, não desista. Sim, nossa, sim, não desista. É a primeira coisa que você tem que fazer. Não importa que se para você pode ser impossível acontecer, que você só tem esse desejo, mas se você tem esse desejo, se você tem esse sonho, se você tem isso como um objetivo, que seja para daqui um mês, daqui um ano, daqui 2 anos, não desista do seu objetivo. Segunda dica, não fale para as pessoas. É uma dica preciosíssima. Comente somente para aquelas pessoas que convivem mais próximas, mais íntimas, que você sabe que realmente sonha com você. É claro que se você é casado, você tem que compartilhar, né, com a sua esposa, com o seu esposo, com os seus filhos, falar, mostrar realmente esse sonho, esse desejo, para vocês viverem junto esse sonho. Então, compartilhe somente com aquelas pessoas que você sabe que sonha com você. Terceira dica: comece a pesquisar, que é o que eu acredito que você já está fazendo assistindo esse vídeo. Comece a pesquisar sobre as cidades. Pode ser que você tenha o sonho de vir morar na Grande Florianópolis, tá? Tem um vídeo aqui falando das cidades, na verdade, que se formam a Grande Florianópolis aqui no meu canal. Então, você pode estar pesquisando sobre essas cidades e você pode também, se não for morar na Grande Florianópolis, pesquisar as melhores cidades, as cidades que, na verdade, agradam você em Santa Catarina. Eu acredito que, se você fizer essa pesquisa, você vai ficar meio que na dúvida entre uma cidade, entre outra cidade. Um exemplo: se você escolher, vamos lá, 4 cidades ou 5 cidades, você vai começar a pesquisar todas elas, com toda certeza você vai fazer isso. Então começa lá, olha, essa cidade tem isso, essa cidade me proporciona isso, então essa daqui nem tanto. Então já tira essa daí da sua lista para ficar mais fácil de você focar e chegar em uma determinada cidade que realmente você, sua família, chegaram num acordo e é a cidade que vocês realmente desejam morar. Quinta dica, para você entender e você não se frustrar também, que nem tudo são flores, tá? Nem todas as cidades daqui são 100% mil maravilhas. Não. Todas as cidades têm seus pós e seus contras.
Só que você vai analisar é realmente essa cidade que mais se encaixa, mais se enquadra com aquilo que você está procurando, tá? Então, tenha isso em mente. Vai ser trabalhoso? Vai, mas no final vai ser recompensador. Sexta dica: depois que você decidiu pela cidade, pesquise os bairros que mais se agradam nessa cidade, tá? Lembrando também que nem todos os bairros são flores também, vale lembrar isso. É claro que existem, dependendo da cidade que você for pesquisar, os bairros mais visados, mais procurados das cidades. Só que também isso vai de acordo com o teu bolso. Outra coisa também sobre bairros, existem bairros que não são, algumas partes, um bairro que para mim, no caso, olha, para mim tá ok, eu moraria aqui. Tanto é que também pode ser que para outra pessoa, essa parte do bairro, que para mim não é, digamos, 100%, para outra pessoa é. Então isso vai tudo de uma questão de gosto. Mas pesquise mesmo os bairros para você que você acredita que se enquadra, tá certo? Que é um bairro mais acessível para o que você procura. Um exemplo para vocês, tem vários bairros que não são tão visados, não são tão procurados para se morar, tanto em São José, tanto em Biguaçu, bairros que às vezes até as pessoas nem falam muito, mas são bairros muito bons de se morar. Então, a pesquisa você tem que realmente ir a fundo mesmo e ver um bairro que se encaixe com aquilo que você procura. Miriam, mas e os bairros que alagam? Essa é uma sétima dica. Como eu recebo perguntas sobre isso? E esse bairro alaga? Qual bairro tem alagamento? Gente, eu vou falar aqui para vocês, família, uma coisa. Não dá para garantir qual bairro que alaga, qual bairro que não alaga. Uma coisa que eu vou falar, não sei se você assistiu um outro vídeo, mas já teve bairros numa última chuva muito forte aqui que teve o ano passado, que afetou grande parte da Grande Florianópolis, muitos bairros daqui de Biguaçu, que moradores mesmos falaram que nunca alagaram, teve alagamento. Então, e bairros também em São José, que algumas partes também que nunca alagaram, teve um pouco de alagamento. Então, uma coisa que não dá para garantir, olha, esse bairro nunca alagou e nunca vai alagar. Mas você tem que sim fazer essa pesquisa. Quais foram os menos afetados? Mas garantir que nunca vai acontecer, é claro que nós desejamos que nunca aconteça, nem aqui, nem em lugar nenhum do estado do Brasil, mas é algo que nós não podemos prever, tá? Mas pesquise os que são menos afetados em épocas, digamos assim, de grande chuva. Vamos lá para a oitava dica. Buscar informações de pessoas que você conhece que já moram, no caso, na cidade que você pretende morar ou até numa cidade vizinha. Não custa você fazer isso. O que eu quero dizer é que, se você tem alguém que você sabe que pode te dar uma informação, algum parente, algum colega, algum amigo, não custa você perguntar. O não você já tem. O que eu quero dizer é você perguntar. Não é você explorar, não é você impor, não é você encher a paciência da pessoa perguntando e querendo perguntar, fazer um monte de pergunta. Não, não é isso. Você vai apenas, digamos que, mandar uma mensagem e perguntar para a pessoa: olha, eu tenho um desejo de morar aí, tá? Eu sei que você já tem morado aí. Se você puder fazer um grande favor, só de dar um resumo de como tem sido, no caso, né, esses dias, esse tempo que você tem morado aí, para eu estar realmente ciente se é isso mesmo que eu quero ou se eu não quero. É claro que cada opinião, né, depende muito das pessoas. Mas você conversar com uma pessoa, digamos que mais próxima, e ter uma opinião melhor, é muito melhor. Sabe por que eu falo isso para vocês? Eu vou falar que quando eu decidi vir morar aqui em Santa Catarina, na verdade, eu perguntei para uma prima minha, eu já falei isso num vídeo meu, que ela mora em Joinville. Então eu perguntei para ela, eu mandei uma mensagem e perguntei para ela como que era o custo de vida, se realmente compensava, se ela estava gostando. Como eu disse, ela poderia falar: ai, prima, tá ótimo e pronto, acabou. Mas foi uma bênção, uma maravilha a nossa conversa. Eu dou graças a Deus pela vida dela.
Na verdade, como eu disse, nós íamos para Joinville, só que aí nós mudamos, nós estamos aqui na Grande Florianópolis. Mas foi uma conversa maravilhosa que ela me fez, nossa, abrir meus olhos, entender muita coisa. Então eu falo assim: o não você já tem. Então se você até conhece, mas fala, nossa, eu conheço, mas eu fico um pouco, acho meio chato. Eu falo, vou contar uma história aqui para vocês. Como vocês sabem, né, nós já estamos aqui há mais de um ano. E o que acontece? Nós descobrimos que tinha um casal com filhos que mais o meu marido conhecia, tá? Era meio que parente meio que distante, que vieram para cá. Nós ficamos sabendo que eles estavam numa determinada cidade, que era mais perto de praias, e de repente ligaram para ele falando que estavam lá, que estavam num posto de gasolina, que venderam tudo, que estavam com no caso, os filhos, né, que também não são maiores, e que estavam só com a roupa também, as malas, com roupas, mais nada. A nossa história, digamos assim, o que a gente fez, eles fizeram. Mas o que aconteceu? Eles estavam procurando, né, um lugar, num determinado, uma casa, um apartamento para alugar num determinado lugar. E era meio que perto daqui de Biguaçu. E nós falamos: vem para cá, né? Vem aqui na nossa casa, vocês tomam um banho, dormem um pouco. E a pessoa não quis, não quiseram. Nós não entendemos o porquê. Eu liguei, falei muito, falei: gente, eu entendo, eu tenho filho também, vem. Falar: não, a gente vai procurar aqui. Ok. Falamos até que nós íamos ajudar, né, a achar um lugar, uma casa que seja, mesmo que de início não tão grande. E aí nós começamos a fazer essa busca, eu e meu marido. Mas aí nós descobrimos, né, que eles queriam ficar num lugar perto de praia. Nós falamos: mas aqui em Biguaçu também tem como se locomover para praia, né? Para emprego, escolas. Aqui é mais tranquilo você achar, né, até uma moradia do que num determinado lugar. Aí nós começamos até a procurar, até achamos um lugar para, no caso, essa família se hospedar, ficar, pagar um valor até mais em conta, né? Não era um lugar tão grande, mas dava para eles ficarem lá, que seja 1 mês, 2 meses, até procurar um lugar maior, não era nem contrato, nada. Mas aí descobrimos que eles foram para um outro lugar até. Num lugar que tinha assim uma praia bem mais conhecida, alugaram lá tipo uma pousada, pagaram um valor que nós achamos caríssimos, iam ficar 1 mês. Mas o que que aconteceu? Pensei: mas bem nesse lugar que é tão disputado, que eu já tinha buscado informações sobre esse lugar e não tinha assim tantas escolas, né? Até mesmo em relação ao emprego, era mais em época de temporada e eles eram até fora de temporada, tava um frio, uma chuva naquele dia, e nós insistimos: vem para casa, toma um banho, né? Vocês dormem um pouco, almoçam aqui. Enfim, nós fizemos de tudo para poder ajudar. Então, até como eu falei, nós só soubemos que eles chegaram no dia que eles ligaram que já estavam aqui. Passou, na verdade, uma semana, e o que aconteceu? Nós estávamos no mercado e aí nós conversamos entre eu e meu marido, falando: vamos fazer um churrasco e chamar eles, né? Aí ele ligou, eles tinham voltado, tinham saído e tinham voltado lá para o estado onde moravam. É triste, porque eu falo, às vezes eu não sei o que aconteceu, né? Eu não posso dizer para vocês se foi a vergonha, ou não sei, o orgulho, mas eu falo assim: se você tem condições de procurar se informar primeiro, sabe? Se informar sobre a cidade, se informar sobre o estado. Eu sei que a maioria das pessoas o sonho é vir morar pertinho da praia, mas não é tudo isso não. Não é tudo isso não. Se você já está aqui, nossa, é muito fácil de você ir para uma praia. Então procure, sabe? Pesquise aquilo que realmente vai te proporcionar, no caso, escola para os seus filhos, emprego, algo mais fácil. E como eu disse, se você tem alguém que você conhece, gente, o não, você já tem.
A pessoa vai falar, ah, eu não tô a fim de falar, eu não quero, ok, tá bom, obrigada, tá, Deus abençoe. Mas não custa você perguntar, você, quanto maior número de informações você puder pegar, no caso dessas pessoas, se você conhece um parente, um amigo próximo, gente, vai ser de extrema importância, tá? Então faça isso. Nona dica que eu falo para você, que também é muito importante: planejamento financeiro. Gente, isso é o essencial para você vir morar aqui. Principalmente se você tem filhos, crianças pequenas, se faz muito necessário você ter um planejamento financeiro antes de vir morar aqui, tá? Se você quiser um vídeo mais detalhado de como eu e a Jéssica, a gente falava até nas assessorias, porque hoje em dia a gente faz mais no grupo, tá? É um grupo que nós temos. Tem entrado pessoas, tem pessoas que já estão aqui, tem pessoas que já chegaram aqui, elas, sua família, que estão bem. Então, eu falo assim que é uma maravilha esse grupo, é uma bênção, tem ajudado muitas pessoas, tá? Não é um grupo que nós prometemos, olha, entra no grupo que você vai ter uma casa para morar quando você chegar, entra no grupo que você já vai ter um emprego. Não, é um grupo que nós criamos na intenção de ajudar pessoas que querem vir morar para cá e saber como que funciona uma troca de experiência, tá? Com quem ainda não veio e com quem já chegou aqui. Então pode me chamar lá no Instagram, tá? Eu vou respondendo aos poucos, tá? Porque tem muitas mensagens, mas eu vou explicar como que funciona o grupo lá. E eu falo que tem sido de muita ajuda. Então no grupo também a gente fala sobre isso. Como se planejar financeiramente, e tem muitas pessoas que dão dicas demais, maravilhosamente, assim, que você fala, uau, que legal, vou fazer isso, é uma boa ideia. E o porquê que eu falo, gente, que é algo muito assim importante. Como eu disse, depois eu vou até pensar num vídeo para falar aqui para vocês também sobre esse planejamento financeiro. Quando eu vim para cá, logo no começo, eu não via praticamente, gente, quase que ninguém pedindo, sabe? Coisas na rua, sabe? Assim, pessoas pedindo esmola. Até aqui não é certo, eles não aceitam isso. Se você olhar assim nos faróis, em Florianópolis, São José, vai ter as placas escritas em cima assim do semáforo, né? É proibido dar esmola, que fala que você não deve dar esmola para as pessoas. Eles não são a favor disso. Mas tem muita gente que infelizmente vem de fora, vem sem um planejamento e acaba vivendo esse tipo de situação. Hoje em dia, eu confesso para vocês que eu vejo com mais frequência. Sim, não é como na cidade onde eu morava, no interior de São Paulo. Lá em São Paulo também tem muitos, infelizmente. É triste essa realidade. Mas aqui, hoje em dia, eu vejo com mais frequência, mas por falta do planejamento financeiro. E antes de eu dar essa décima dica, eu não poderia deixar claro, né? Família. Você é família, faz parte dessa família. Então não deixa de se inscrever nesse canal, tá bom? Nós estávamos fazendo vídeo de segunda, quarta e sexta. Eu tenho desejo sim de continuar esses vídeos de segunda, quarta e sexta. Não sei se talvez eu vou mudar para 2 dias na semana por conta da correria que eu tenho dito para vocês, mas eu quero continuar, permanecer fazendo vídeos para vocês que tanto me pedem, e eu também sou grata por isso, tá? Pelas palavras, pelas mensagens dizendo que os vídeos têm sido bênção, de grande ajuda na vida de vocês. Então, eu peço para você que não é inscrita ou inscrito nesse canal, não custa nada você se inscrever no canal, deixar o like, porque aí o YouTube, na verdade, vai entender que o vídeo é um vídeo bem legal, tá bom? E vai recomendar para mais pessoas que também sonham em vir morar aqui e fazer parte da nossa grande família, no caso, morando aqui na Grande Florianópolis, tá bom? Então, dê seu like, compartilha, tá? Se você quiser, para um amigo, para o seu parente, para quem for, compartilhe, tá bom? E ativar o sininho de notificações, porque quando eu postar um novo vídeo, você vai ser notificado pelo YouTube. E a décima dica, que querendo ou não, eu volto meio que na primeira: não desista do seu sonho. Sabe, vou dar uma outra dica aqui, nessa décima dica. Compre um caderno ou pegue um caderno que você tem. Eu sou muito de escrever, né? Para quem me conhece sabe, eu faço mesmo aí uma planilha
e coloque como se fosse um diário, como se fosse um plano seu, um planejamento, o caderno, o meu sonho de ir morar em Santa Catarina. Comece a escrever tudo, sabe? Tudo que você for achar, as cidades, essas cidades eu acho legal, essas cidades eu gostei, essa cidade por conta disso, essa cidade por conta daquilo. Tudo que eu falei aqui, comece a anotar, sabe? Comece a colocar o seu plano no papel, para com que esse plano comece, você comece a executar, entende? Então coloque tudo, escreva tudo, informações, tudo que você puder fazer como se fosse realmente um diário, algo assim precioso para você. Nesse caderno você vai lá e escreve todas as informações possíveis, vai lá e anota tudo que você achar que é de importante para com que o teu sonho aconteça, vai e anote. Eu falo porque, gente, às vezes você pode até pensar, olha, eu quero muito ir morar lá, mas às vezes parece ser tão difícil disso acontecer, parece ser tão impossível. Não é impossível, não é. Se você deseja, se você colocar na tua mente, na tua cabeça, não é impossível. E eu quero fazer isso, sabe? Então comece até mesmo no caderno colocar o que a mais eu posso fazer. Como eu falei lá sobre planejamento financeiro, você pode fazer o quê? Fazer alguma renda, sabe? Ter alguma renda extra. Tem muitas pessoas que eu sempre falo, eu conheço, que vende isso, que começou a vender aquilo para ter um dinheiro a mais, entenderam? Para com que venham mais tranquilos para cá. Pessoas do grupo que eu também escuto muito falar sobre isso. Então eu falo assim, não desista. E outra, às vezes quando parecer, digamos assim, que esse sonho seu, que esse seu objetivo, esse desejo que você quer tanto vir para cá, que seja por conta da educação, saúde, melhoria de vida, né, qualidade de vida, parecer ser impossível, olhe para esse caderno e não desista. Não importa quanto tempo vai fazer com que esse seu sonho aconteça, mas só você pode fazer com que ele aconteça. Então não desista do seu sonho, não desista do seu objetivo. Se eu e minha família estamos aqui desfrutando, como eu falo, nem tudo são flores, tá? Nem tudo são flores, mas se nós estamos aqui vivendo o nosso sonho, desfrutando dessa cidade, digamos, desse estado, né, do litoral, da grande Florianópolis, você também pode, tá? E tenha certeza, só depende de você. E o vídeo foi esse, família. Eu espero que tenha sido de grande ajuda para você, tá bom? Olha, não desista mais uma vez, é isso que eu te falo. Ó, um beijo muito grande no coração. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!